grude, grude com essa turma eu tô. Cê tá o quê? No grude, grude. Bora, filho. Bora, mãe. Faz a carinha pra ela, Rose. Faz a carinha. Faz isso. Olha o retardo, a gente. Vai, faz isso. Isso. Atenta ela, Rose. Vai. Vai. Ô, meu preto, você quer ficar na cama mais tempo? Cama, preto, o quê? Quer ficar, mamãe? Vai, mamãe, quer pegar. Retardo, faz a carinha, retardo, faz a carinha, faz a carinha, faz a carinha. Retardo, mãe. Tentado, mãe, tentado. Oh, meu Deus. Tô afogado, mãe, tô afogado, mãe. Levanta, Rose. Vai, levanta. Morde, papai, morde, papai, morde, papai, morde. Olha as pesas, gente, olha as pesas dele, olha as pesas, olha, ó. Olha as pesonas, gente, ele cuida, gente, olha as pesonas, olha as pesonas. Isso aqui é o pincheiro de mãe. É o pincheiro da mãe. Valeu, galera. Da mãe dele, até mais. Nós. Bora, Rose, desce. Vem. Desce bora. Aí, modo Rose, modo Rose. Modo Rose aí pra descer da cama, vem. Bora. Desce, modo Rose. Tchau, pessoal! Valeu, pessoal!